Olá a todos, bem-vindos a mais uma das nossas conversas. Hoje abandonámos um bocadinho o mundo da música, que sabem perfeitamente que é onde nós nos sentimos muitíssimo à vontade, mas o motivo é, olha, é um motivo de grande felicidade para mim, porque tenho aqui um dos enormes, enormes atores desta geração, que é a minha também, e que eu admiro ao longo dos anos e que tenho a certeza que todos vocês admiram, porque ele é realmente fantástico. Tinha que dizer isto, tinha que fazer este statement. Ivo Canelas, muito obrigada por estares aqui, obrigada por teres aceitado o nosso convite. Obrigado eu pelo convite, muito obrigado. É um prazer enorme ter-te aqui. Antes de entrarmos aí no que nos traz esta conversa, o motivo principal, eu tenho sempre esta coisa que é, quando apanho os meus convidados, não consigo deixá-los ir embora sem esmifrar um bocadinho algumas curiosidades que eu tenho sempre por aí. Pronto, então é assim, descobri que tu vens de uma família que não estava ligada ao universo do teatro e que a primeira vez que te levaram assim a um teatro não foi para ver uma peça, foi para ir à ópera. É Pronto. verdade, fomos a São Carlos, é verdade. Uau, olha, também não começaste nada mal. Nada mal, bem Na, bom. bem bom, bem bom. Olha, que idade tinhas, lembras-te? Opa, era miúdo, devia ter 12, 15, não é mais depois, não, 10, 12, por 10, aí. 12. E o que é que um miúdo com 10, 12 anos sente quando entra no São Carlos e começa a ouvir aqueles buzeirões, aquele cenário que tudo no São Carlos é absolutamente fantástico? Isso teve de alguma maneira algum impacto em ti ou não? Curiosamente, eu lembro-me de alguns segundos em palco, mas lembro-me melhor. Como é que eu ia explicar isto? Lembro-me melhor da energia. Nós estávamos num camarote e eu acho que estava a minha família, eu acho que estavam mais pessoas. E lembro-me, eu estava mais atento às relações interpessoais das pessoas que estavam naquele camarote do que à música e à ópera em si. Acho que essa memória que eu tenho era um bocadinho a ver como é que as pessoas estavam umas com as outras e o que é que estava a passar. Aquele mundo dos adultos, eu Olha, começava a ganhar algum. tu eras daquele tipo de miúdo que ao domingo, quando o pessoal se juntava todos para almoçar, ou ao domingo ou noutra ocasião, adorava ficar à mesa a ouvir a conversa dos mais velhos? Eu acho que sim, não. Eu acho que. Eu atravessei muitas fases diferentes e acho que ao mesmo tempo também tinha assim o meu mundo privado muito forte e um mundo de imaginação muito desenvolvido e acho que também me abstraía muito e ficava a ver as moscas a passar mais do que às vezes atento aos mais velhos. Não, mas o verdadeiro artista fica a ver as moscas a passar muita vez. Olha, que eu tenho Se calhar. dois cá em casa, o marido que é pintor e o filho que é músico, e isso Oi. acontece, pois, exatamente. Há muita mosca aqui sempre a passar de um lado para o outro. Olha, e o que é que o miúdo, com 10, 9, 10 anos, tem o primeiro contacto com um teatro na ópera, ok? Evidentemente eras bastante, bastante jovem, é perfeitamente bonito perceber que estavas mais desperto para quem estava à tua volta. Isso é muito bonito perceber, porque eu acho que tem a ver mesmo com o crescimento, não é? 10, 12 anos estamos a tentar perceber onde é que nos podemos movimentar, Sim. como é que a coisa funciona. Como é que esse miúdo de 10, 9, 10 anos, qual foi o trajeto que tu fizeste que depois te leva a entrar num universo que eu, a primeira vez que lá entrei, não tendo nada a ver com aquele universo, fiquei absolutamente rendida, que se chama Conservatório? Eu acho que ganho consciência. Eu gosto muito de música e sempre quis muito trabalhar em música e tinha assim uma coisa de queria ser cantor, assim, em miúdo, e rapidamente percebi, estou-me aqui a fazer à luz, e rapidamente percebi que cantar se calhar não era o meu maior trunfo. E então acho que comecei a desenvolver, a perguntar muito então, o que é que seria, o que é que eu gostaria de fazer a seguir a isso. E lembro-me que na altura, quando eu tinha se calhar 15, 16 anos, comecei a ver na RTP2, RTP2 davam coisas incríveis, e comecei a ver uma série de documentários sobre representação e sobre, em particular, o Lee Strasberg e o método e toda essa técnica de representação, e aquilo despertou em mim uma enorme curiosidade, porque
eu acho que tenho um lado cerebral bastante marcado, ou seja, há um lado muito lógico meu, e achei muito interessante a perceber-me que era possível trabalhar de uma forma quase científica, juntar coisas, tirar coisas, se podia trabalhar a representação nesse sentido. E comecei a ganhar sensibilidade para isso, e depois um célebre dia, era suposto ir fazer os exames do conservatório, pelo menos era o que eu tinha, do conservatório, de direito, e exames para advogado, que era que os meus psicotécnicos tinham dado, e eu à socapa fui fazer os exames do conservatório e acabei por entrar e nem fui fazer os exames de direito. Não. Não fizeste os outros. Olha, vou-te contar aqui um segredo. Eu fiz os exames de direito. Desculpa, exames de direito, entrei para direito, fui advogada, detestei, virei jornalista, não quero saber de mais nada daquele universo. Fantástico. É o universo. É um universo, mas ao mesmo tempo do ponto de vista, é um universo muito semelhante à representação, no Exatamente. Sentido em que defendemos um personagem, defendemos e não o criticamos. Tu já fizeste de advogado, não fizeste? Fiz uma série fizeste. Liberdade 21. Exatamente. Eu queria ser advogado, mas meu pai teve a inteligência de dizer, olha, se quer ser advogado, vai lá ao Tribunal da Boa Hora, vê lá como é que são os advogados, porque eu andava a ver aquelas séries americanas de Law and Order e coisa, tem nada a ver. Quem entrava na Boa Hora ficava gelado só de ver aquilo que se passava ali, é mesmo. Mas se calhar fazia muito bem a muita gente passar por lá para perceber também como é que a coisa funciona. Exatamente. Não é? Olha, tens boas memórias do conservatório dessa altura? Tenho ótimas memórias, sim, sem dúvida. Eu entrei muito novo, acho que fiz 18 anos no primeiro ano em que lá estou, faço anos em dezembro, portanto eu entrei com 17, eu era muito novo, provavelmente demasiado novo para... Pelo menos no meu estágio de evolução, para começar a ter, não sei, para representar, não sei se tinha ainda as dimensões, não sei, em retrospectiva parece um bocadinho novo, mas gostei muito, senti que havia ali qualquer coisa que me interessava muito, não sabia dizer nem bem porquê, nem bem como, e lembro, tenho assim, excelentes memórias do primeiro ateliê que faço com o João Mota. O primeiro professor que tive foi o João Mota, no primeiro ano, e estava a pensar nele há bocadinho, porque hoje falei dele, estive ali ao pé da comuna, e realmente tive a sorte de ter um professor que era muito apaixonado por aquilo que fazia e que tinha uma enorme vibração naquilo que fazia. Também tive, em teoria, também tive a Eugénia Vasques, que tinha uma vibração igual, de nós, muito mongas, cheios de sono, todos de diretas em cima, adormecidos pelos copos e pelas festas, e eram professores que nos obrigavam a acordar e que eram muito, não nos deixavam passar ali na monguice, e isso foi muito bonito. Eu lembro muito bem, tinha uma memória muito fantástica, porque tenho ainda hoje, tenho grandes amigos, a Dora Bernardo, com quem eu estou a fazer assistência de encenação e direção de cena, e direção de atores no espetáculo, todas as coisas maravilhosas, é minha amiga desde essa altura, e lembro de fazer um ateliê com ela, a primeira ateliê que faço de Shakespeare, fazemos a cena do Hamlet com a mãe, quando o Hamlet confronta a mãe sobre porque é que a mãe se casou com o tio, e lembro-me que esse momento foi um momento muito marcante para mim. O João Mota escolheu essa cena para nós, eu já na altura já me vestia todo de preto, muito gótico, muito deprimido, aquilo tudo batia muito, muito certo com o universo hamletiano, e lembro-me, é engraçado, lembro-me de fazer a cena, não me lembro bem de fazer a cena, lembro-me de entrar, lembro-me de fazer, e lembro-me quando aquilo acabou, de ouvir uns aplausos, e as pessoas estavam muito contentes, as pessoas estavam muito contentes com aquilo que tinham visto, e eu fiquei muito surpreendido com isso, mas lembro que me marcou muito essa, ou seja, o facto de eu não ter memória do que aconteceu, eu acho que durante muitos anos procurei esse apagão. Procurei esse prazer de entrar e não saber onde é que estou por uns segundos, mais ou menos, e de repente o enorme prazer que é entre o ação e o corta, senti-o aí pela primeira vez. Fantástico. Ficaste viciado nas palmas ou nem por isso? Não, de todo. Não é de todo, por mim essa é a parte que se despacha rápido e siga, quer dizer, acho que também, acho que é um, quando era miúdo lidava muito mal com isso, agora...
Entendo que é também uma forma de respeito minha aceitar essas palmas quando as pessoas as querem dar, obviamente, porque eu sei que gosto de bater as palmas quando realmente vejo Quando, algo que é muito exatamente. sim e faz parte de, é um prazer, há qualquer coisa muito animal nisto de fazer um barulho que nós determinamos que é um barulho bom. É, não é? Acho isso muito fixe, sim. Olha, tu falaste, achei muita graça agora quando falaste do vestido de preto, do gótico e não sei o quê, porque eu mantive não o Eu gótico, mas o também, vestido eu preto. também. Tudo, está tudo preto. Cinzento hoje é só porque sim. Mas não há outra cor. Não Pronto, sei, mantive. mas sempre. Não é verdade. Eu gosto muito, de vez em quando, tenho um dia em que visto uma coisa vermelha, há outro dia em que visto uma peça azul, e há uns dias a cada ano bissexto que visto uma coisa amarela. Ai, tão bom! Mas são anos bissextos. Mas o preto sempre, de alto a baixo. Eu achei muita graça porque nós temos praticamente a mesma idade, e há bocadinho estava-te a dizer, tu tens 49, não fizeste 50 ainda. 59, exatamente. Pronto, eu tenho 51, por isso somos exatamente a mesma geração. E achei Exatamente. muito graça agora quando falaste isso do preto, porque tu andaste no conservatório numa altura que eu também andei por lá. Mas com amigos, pronto, nada mais. E depois, a história do Bairro Alto, que faz parte da nossa vida de uma maneira intrincada. E eu sei que tu paravas muito num sítio onde o pessoal do conservatório parava, que era o estádio. Claro, E ah, tão bom. claro, tão bom, não Tão é? bom. Tão bom. Ah, pá, o estádio era um sítio muito interessante por várias razões. O estádio, por já, tinha uma coisa que eu ainda hoje amo, que é as máquinas de pinball, as máquinas de flippers. Exato. Ah, adoro aquilo. E por acaso, um dia, se tiver dinheiro, compro uma para mim, porque Compras uma, pronto. acho aquilo mesmo maravilhoso. E passávamos horas sem falar, só a ver coisas. E era muito bom porque aquilo. Eu acho que devia haver máquinas de flippers nas bombas de serviço todas, porque aquilo informa-nos muito bem de como é que o nosso corpo está. É muito giro, porque a nossa. Aquilo, como aquilo é um jogo, uma máquina que está feita para nós perdermos, não é? Vamos sempre perder, mais cedo ou mais tarde. Há ali uma série de efeitos que provocam em nós, no sentido de quanto mais descontraído estás, quanto menos queres, mais consegues. Quanto mais relaxado, mais pontos consegues, quanto menos pontos queres, quanto mais tamarimbar estás, mais longe Mais jogas, ganhos, exato. é mais grande, muito engraçado. E o estádio era muito fresco, porque aquilo era tudo mármore, e tu entravas lá uma da tarde no verão e era muito fresco, estava muito vazio, e era muito bom estar ali a ler e a trabalhar, e havia sempre muitos personagens curiosos do Bairro Alto, e tinha as piores sandes de queijo com manteiga do mundo que eu amava, que bebia sempre com uma cerveja preta, e passei lá muitas horas, a fumar muito, porque na altura eu fumava muito essas coisas. Mas olha, é muito engraçado nós voltarmos a esse tempo, só nas memórias, porque a maior parte do tempo já não. Eu lembro-me perfeitamente do estádio, lembro-me perfeitamente das primas, lembro-me perfeitamente do Gingão, onde a malta da música ia lá parar, lembro-me da jukebox, era onde a Claro. Claro. malta de preto e tudo mais. Mais tarde, já mais crescida, o Frágil, todo aquele andamento ali. E o mais engraçado é que Lisboa mudou muito, mudou muito, e o Bairro Alto mudou muito, e também tinha que mudar, não é? Estávamos a falar há muitos anos atrás, Claro. mas por exemplo, hoje o meu filho tem 20 anos e frequenta o Bairro Alto, não é? Como bom artista que é, frequenta o Bairro Alto com os seus amigos e tudo mais, e quando chega a casa diz-me que 90% são só turistas. Que giro. Sabes, e sentias muito isso na altura, mais nas docas. As docas já tinham muito mais essa carga do Mas que o nós bairro tinha. fugíamos das docas, nós íamos porque Claro, era o claro. puro. Claro, e o bairro, quer dizer, o bairro, apesar de tudo, tinha ali. O bairro tem uma carga de um certo mistério, quase perigo, uma coisa assim, quase um bocadinho equivalente às Medinas, quando vais a um país árabe. Aquilo é Exatamente, muito é estreito. verdade. Metes-te num beco e aquilo acho que pode ser esquisito, e já na altura era. Nunca sabes, tens de estar sempre a olhar um bocadinho o que é que está atrás de ti. Mas o que eu mais gosto, a grande mudança que eu sinto no Bairro Alto é os bares expostos. Quer dizer, lembras-te que aquilo era tudo fechado, a porta Era, fechada, era. era tudo bafão, era tudo feio, era tudo, nada era bonito, as Nada. tostas eram más, a cerveja era quente, os empregados Cheirava eram. mal na rua. Tudo mal. E o que acho muito bonito agora é passar pelos bares e pelos restaurantes e ver tudo em vidro, tudo aberto. Acho isso muito louco, muito louco.
Mas o mais engraçado é que depois aquela vivência tão pura que nós tivemos na altura, que a minha mãe ficava arrepiada de cada vez que nos via sair em bando, tudo de preto, para ir para o Bairro Alto, e ela só dizia, ai meu Deus, não é? Havia aquela coisa, era, realmente foram tempos muito fantásticos. Agora voltando aí à história do gótico, não, espera, não tem nada a ver com góticos nem nada disso, mas eu li que tu trabalhaste num sítio que para mim é memorável e que tenho uma pena que tenha desaparecido, vou recriminar até ser velhinha terem acabado com aquilo, que é a Feira Popular. Pois é, trabalhei lá. É verdade, tu trabalhaste no terror, na passagem do terror. Meu Deus, como é que tu foste lá parar? Olha, nem sei, sei mais ou menos, eu tinha desistido do conservatório, portanto devia ter começado o segundo ano, mas eu estava só a picar ponto, não sabia bem o que é que andava a fazer da vida, e então desisti, e alguém me disse que havia um casting de qualquer coisa, de monstros, da Feira Popular, e eu lá fui fazer o casting, e lá fiquei, e aquilo era, portanto, aquilo era uma coisa que tinha acabado de ser construída, e que estava no lado, aquilo ficava na saída mais perto de virada para o Campo Grande, se não estou em erro, e ficava ao mesmo lado de uma saída, e eu lembro que fui lá fazer uns monstros, e hoje lá fiquei, e são períodos muito adolescentes, e eu sinto tudo um bocado no voeiro, no álbum no voeiro mental, mas foi um sítio que eu gostei muito de trabalhar e que aprendi coisas incríveis e que ultimamente tenho pensado nesse sítio, realmente em tudo o que me ensinou, e especialmente por isto que eu estou a fazer agora, deste monólogo, todas as coisas maravilhosas, que exige uma grande interatividade com as pessoas, eu uso coisas que aprendi e que experimentei nesse sítio, porque eu comecei a fazer os monstros e por alguma razão, o espaço, as pessoas que lá estavam, é tudo muito eclético, tinhas desde pessoas, desde construtores que tinham estado a, não eram só atores, desde malta que tinha estado a construir a casa, que lá ficaram, estava lá o Nacho Checa da ZDB, é aí que eu conheço o Nacho, estava lá outros atores, um monte de outros atores, a Rosa Mãe, o Bruno Simões, que já cá não está, o Hugo Samora, um monte de gente, vamos esquecer tantos, mas que por lá passaram, e que aquilo era exploração total. Nós trabalhávamos horrores, todos pintados de maquilhagem nojenta, e nunca mal tínhamos intervalos, e estávamos mesmo ao lado do Poço da Morte, nós estávamos colados com o Poço da Morte, quando ouvíamos Lolita e não sei quê, irmãs Lolitas, riscaram a palavra medo e inscreveram arrojo, audácia, emoção. Eu decorei aquilo de tanto ouvir, e era assim uma coisa muito interessante. E depois eu fiz vários papéis ali, porque aquilo era uma casa assombrada, sem comboio, onde as pessoas iam em grupos, e depois tinha os monstros clássicos daí, dos Frankenstein, os Freddy Kruegers, os Poltergeist, e tu passavas por esses monstros todos e apanhavas um susto, e era assim um tipo de plateia, um tipo de público muito alcoolizado, um tipo de público muito desobediente, como se quer numa feira popular, não é? Não é um público de São Carlos, não é? pois e, não. E isso aprendi muito sobre os limites da verdade e sobre realmente, ou seja, tu quando dizias a alguém naquele sítio para, tu não podias, o teu para tinha que querer dizer mesmo para, não podia ser um para que tu não podia ser um para de um ator que não sabe bem o que é que quer dizer para, ou que está só a dizer para porque é a altura de dizer para, e não como uma necessidade de dizer para, se não cais e vamos todos presos. Porque as condições de segurança, não diria, a retrospectiva não eram de todas ideais. Mas passei momentos incríveis de quase uma espécie de loucura, porque depois comecei a fazer a porta, e a porta tinha um pequeno monólogo, e ainda hoje sei de cor, em que dizia: ora então, sejam bem-vindos, diz a aranha às moscas, este espetáculo é muito pouco iluminado, por isso não podem adulterar objetos luminosos, não podem mexer em ninguém, e via mais umas informações. E aquilo eram grupos de 15 pessoas a entrar a cada 2 minutos ao sábado, e rodavam por ali umas 1.500 pessoas. Portanto, era uma grande intensidade de energia, de contacto com ali 1 milhão de pessoas, que exigia muito de nós todos, e havia porrada, e havia conflitos, e havia, tinha que se chamar a polícia, e aquilo era sempre um fartote, nunca havia dia nenhum aborrecido ali dentro. Não havia dois dias iguais. Mas não achas que fazia falta uma feira popular hoje?
Eu acho e digo-te onde é que se punha. Eu, para mim, punha a Feira Popular, na margem sul, nas colinas que estão na margem sul, de forma a que tu avisses de Lisboa à noite, visse a Feira Popular toda nas colinas, que estão mesmo juntas ao rio, deve ser ali, deve ser tipo Porto Brandão, assim, uma coisa desse género. Sim. Porque para já acho que ficava maravilhoso ver uma roda gigante, ver-me-la daquele lado. E depois obrigava-nos a ir a este lado, mas estou na margem sul, obrigava-nos a vir a este lado, que é um lado bem fixe e que muitas vezes nós não vamos por preguiça e que precisa aqui de mais umas âncoras para nos obrigar, nós lisboetas, a virmos. Mas eu sempre me imaginei estar em Belém, olhar para o outro lado à noite e ver uma roda gigante, e ver a montanha russa, e ver aquelas. Eu adoro as luzes da Feira Popular. Isso era o que eu mais gostava, era chegar à Feira Popular assim às 7 da tarde e começar assim a noite a cair, pôr do sol e aquelas luzes pirosas, coloridas, sempre com uns piscares assim mortos, com uns ritmos pré-marcados. Lembro muito o filme do Coppola, de há muitos anos atrás, o This One's from the Heart, uhum. Aquele musical onde eles passam muito tempo também num ambiente semelhante a este. Eu gosto muito de feiras populares, acho que tem assim uma beleza. É os Luna Parks, não é? Lá na América. Tem uma beleza decadente qualquer que Exatamente. Eu acho muito, muito Tom Waits, muito Nick Cave, muito interessante. Muito. Fica já aqui a ideia, se alguém nos estiver a ouvir. Montem-na do outro lado. Montem-no do outro lado, yes. Que é para o pessoal também ir ao lado lá, que também merece. Yes. E é só gente muito fixe. Olha, tu há bocadinho estavas aí a dizer que desististe do segundo ano do conservatório. Até depois, como é que aconteceu a bolsa da Gulbenkian? Eu desisti vários anos. O primeiro ano foi assim, um ano muito interessante para mim. Foi um ano em que eu, assim, uma espécie de energia de clube de poetas mortos, assim, um professor entusiasmado, alunos ali em estado de pureza total, de ignorância total e de olhos arregalados, e foi muito, muito incrível. O segundo ano, eu já não estava nesse sítio, os professores com quem me cruzei não sentiam o mesmo grau de entrega. O material também proposto tocou-me menos, ou eu não tinha maturidade para o entender, se calhar também pode ser isso. E então ali eu comecei a faltar muito e depois desisti, porque estava aí só tipo picar o ponto. Desisti e depois lá voltei, fiz o segundo, mas nem me lembro bem de fazer o segundo. É assim mesmo um período muito voado. E depois voltei para o terceiro, anos depois, porque sim, porque queria acabar aquilo. E aí tive sorte, porque quando cruzei-me nesse ano, foi dos primeiros ateliês exteriores, de professores externos, em que tive o José Wallenstein, como professor, e aí voltei a reencontrar alguém que vinha muito fresco e vinha cheio de vontade de fazer mudanças e muito apaixonado por aquilo que estava a fazer, e deu-me a oportunidade de fazer um monólogo. Que foi o primeiro monólogo que eu faço na vida, do Patrick Susskind, o Contrabaixo. E isso também foi muito determinante para aquilo que eu faço hoje, e essa experiência de estar em palco sozinho foi assim muito, muito marcante. Lembro-me com grande nitidez desse primeiro monólogo que eu senti um enorme prazer a fazer. E depois comecei logo a trabalhar. O Jorge Silva Melo apanhou-me logo nesse, ele viu esse monólogo, apanhou-me logo ali. Ele era fantástico. Deu-me ali uma série de oportunidades fantásticas e eu rapidamente entrei no mercado de trabalho e desde aí tenho tido a sorte de estar a trabalhar. E depois andei ali a namorar a televisão. Que eu também tinha e tenho muito interesse, a televisão e o cinema e todos esses mídias, eu gosto muito, e tive a sorte também de ser convidado para trabalhar com o Miguel Guilherme, com o Cândido Castro, e faço uma coisa que é o Fura Vidas, e isso era o Miguel Guilherme, não interessa o que era o programa, para mim dizer-me que era para trabalhar com o Miguel Guilherme, bora lá. E estava feito, não, claro. Estava ganho, só podia estar ganho, e confirmou-se, porque ele foi muito carinhoso e ajudou muito e protegeu muito e ensaiávamos muito, e para lá do que era suposto, ensaiávamos em casa dele, e isso deu-me uma maior confiança. E depois também rapidamente percebi que me faltava muitas
peças para trabalhar. E senti muito isso quando estava a fazer televisão, acima de tudo, senti-me muito exposto, senti uma velocidade implacável da televisão e à altura, à época, aquilo não era nada, aquilo nós estávamos muito bem protegidos e muito bem defendidos, não era nada o que agora, se faz hoje pois, em novelas de 30 cenas ou 20 cenas por dia, não sei bem os números, ou mais, não sei bem. E isso percebi que estava ali a utilizar uma série de truques e que estava-me a custar um bocadinho e estava-me a magoar porque estava a sentir um bocadinho mentiroso. E aí, depois de ter tido alguns conflitos com os meus pais por ter seguido representação, aí os meus pais nessa altura já tinham percebido que não só que não era um capricho meu, que era algo que realmente eu gostava muito de fazer, como até talvez tivesse alguma possibilidade de fazer aquilo bem feito, porque às vezes pode haver, não sei se é o azar, mas pode haver uma dissociação entre aquilo que tu queres e gostas de fazer e aquilo que às vezes, pois, às vezes não é linear, e depois também depende muito das pessoas com quem tu te cruzas e o que é que te ensinam e o que é que te transmitem, que pode ser determinante. Eu na altura achava que havia bons e maus atores. Só depois de ir para Nova Iorque é que percebi que há bons e maus professores. Pode haver graus de talento diferentes, obviamente, e graus de disponibilidade diferentes, mas também variam ao longo da tua vida. E há pessoas que de repente começam aparentemente mais frágeis e de repente têm, e outros também exatamente o contrário, também começam com um talento incrível, mas depois aquilo não desenvolve mais. Aí já nessa altura os meus pais já começaram, principalmente o meu pai, começou-me a instigar muito para eu ir, então pedir a tal bolsa e tentar ir estudar para fora, e que foi absolutamente determinante. Tiveste quanto tempo lá em Nova Iorque? Olha, Nova Iorque foi assim um período long on e off, portanto eu acho que andei por lá 4, 5 anos, desde que comecei a escola, porque uma vez mais começava, desistia, começava, tive sempre algumas lutas com o processo de ensino. Mas a cidade apaixonou muito, mas também me cansou muito e também me acelerou muito para alguns graus de ansiedade, e tive muitas lutas com a própria da cidade, no sentido de fogo, eu tenho que aprender a gerir esta cidade, porque é uma cidade muito domá-la, não é? Tens que aprender a domá-la. Bom, é indomável, eu acho que é mais aprender a ignorá-la, porque a cidade... Nunca tinha visto por essa perspectiva. A cidade é tanto, é tudo, e somos todos tão estrangeiros e temos todos tantos sonhos tão radicais. Cidades como LA, cidades como Nova Iorque têm uma espécie de característica de todos os personagens são quixotescos, toda a gente tem um sonho brutal e toda a gente, ninguém é de lá, e toda a gente quer muito, muita coisa, e toda a gente quer muito, muita coisa, e está disposto a muita gente, a pisar muita gente para chegar à sua coisa, e a própria cidade pisa-te e esmaga-te porque é uma cidade que tem características muito duras. Da forma como, assim, tudo da forma como está construída, ou seja, tem um ideário muito bonito, mas é uma cidade difícil de viver, os espaços são pequenos, os preços são caros, estamos todos muito apertados uns contra os outros, os horários são muito curtos, toda a gente quer muito ganhar, há uma cultura do winner and loser, portanto, é uma cidade que exige muito e depois oferece-te tanto e promete-te tanto e tem tantas luzes brilhantes a prometer tanta coisa, que tu tens que ignorá-la, no sentido de hoje à noite vai tocar o Lou Reed, o Leonard Cohen, o Bruce Springsteen e ainda vem cá a Carmina Burana, e o que for. E tu numa noite tens 7 coisas que no nosso país de há 20 anos atrás aconteceriam espalhadas ao longo de 7 meses. E tu morres porque tens que não consegues ir a todas. Pronto, é uma cidade muito, muito cansativa, na cidade muito maravilhosa. É importante quase ignorá-la, de olha, marimba para ti, quando der, deu, vou ver o que puder. E isso foi também um processo de aprendizagem com aquela cidade. E vais lá regularmente agora ou não? Olha, estou com saudades, tenho pensado, é bem engraçado que penso nisso, tenho perguntas disso, há uma semana para cá já não sentia assim, este tipo de saudades que. Eu tenho um casal amigo meu, muito amigo meu, que foram para lá pela primeira vez e tenho visto as fotografias dele e deles por um olhar de primeira vez. E está deu-te sempre nostalgia. Não é, temos assim uma saudade grande, caraças, porque é uma cidade realmente muito incrível. E tu podes... Eu acho que as cidades são incríveis, eu gosto muito de cidades, assim como gosto muito do campo, mas esta é uma cidade cheia de sonhos, pronto, é uma cidade quixotesca, pronto, e isso é muito incrível, e está nos prédios, e está nos reflexos, e está nas pessoas, e eu ia lá, portanto, desde que terminei,
Eu desde, portanto, 2000 e, se não estou a errar, 13, 15, fui regularmente todos os anos ou a Nova Iorque ou a LA, durante 2, 3 meses, sempre a tentar fazer castings e sempre a tentar furar um bocado e deixei de o fazer pela primeira vez neste período, na pandemia. E depois na pandemia, a pandemia também, pronto, também me mudou e também me questionou sobre o que é que houve muito sacrifício pessoal nas idas para Nova Iorque. Acho que deixei muitas coisas, cortei muitas coisas, matei algumas coisas atrás desse sonho. E a pandemia questionou-me no sentido de, ok, qual é que é o sinónimo de loucura? Loucura é quando tu fazes a mesma coisa à espera de resultados diferentes, não é? E eu senti ali durante a pandemia que queria fazer uma coisa diferente, e a coisa diferente que fiz foi adotar a minha cadela, que era algo que eu queria muito ter feito, mas nunca era o tempo certo. E Nova Iorque sempre me dificultou o tempo do que quer que fosse e sempre me atrapalhou o compromisso do que quer que fosse. Mas mantens esse desejo de trabalhar lá fora, sempre, como se costuma dizer? Claro. Claro, claro que sim, claro que sim. Sinto que este ano não o tenho perseguido da mesma forma que o tenho perseguido nos outros anos. Tenho feito muito menos castings, muito menos self-tapes, mas também me tem sabido bem, isso não te sei explicar. Eu acho que esta profissão, não sei, para mim, digo eu, esta profissão tem muito a ver. Se calhar isto é estúpido, todas as profissões têm, mas se calhar esta em particular, porque nós representamos seres humanos, não é? A nossa humanidade e a condição da nossa humanidade, ou da minha neste caso, a condição da minha humanidade determina muito a condição da minha, daquilo que eu consigo representar, daquilo que eu consigo act. E eu acho que está-me a saber bem também este espécie de um pouco. Estou a fazer uma viagem interior diferente que me, de alguma forma, reconecta, ou que eu acredito que me reconectará com esse sonho que é parte integrante de quem eu sou. Isso. O que é que tu gostavas mais de fazer lá fora? Teatro? Cinema? Cinema? Cinema. Sim, cinema. Eu tenho, pronto, cinema, televisão são coisas que eu gosto muito. O teatro sempre tive uma relação mais toque e foge, e ainda tenho. Este projeto que eu estou a fazer agora é o único no sentido da sua longevidade, e nunca fiz nada durante tanto tempo, a nível, especialmente em teatro. Pronto, quer dizer, fui colonizado culturalmente muito cedo pela cultura americana, os meus pais já tinham isso, já tinham esse. E hoje, com quase 50 anos, tenho uma relação muito mais complexa também. Já não tenho o mesmo deslumbre absoluto pela cultura, mas continuo a interessar-me muito, uma vez mais, pela ideia. A ideia que está onde muito foi construído, e que depois é um bocadinho, eu acho que a América tem um bocadinho de qualquer coisa como a religião católica. A ideia é muito boa, mas depois aquilo foi muito estragado. Yeah. Portanto, a ideia é muito boa, mas está muito em mãos muito estranhas e muito mal mexida. Pronto, mas isso é toda uma outra conversa. Mas sempre tive uma identificação cultural muito forte, e sempre me interessou toda aquela indústria e todo aquele meio, e uma espécie de liberdade, e isso eu aprendi muito na escola, né, no Strasbourg, uma liberdade que nós, eu sinto que as gerações mais novas já têm, e que nós não tínhamos, e que eles têm já há muito tempo, do tal ideário de construção cultural. E sempre me interessou essa liberdade, essa definição do indivíduo para lá de qualquer consequência. Eu não sou assim, eu não tenho isso, admiro, tento definir, consigo fazer isso em algum do meu trabalho, não sei se consigo fazer tanto isso como pessoa individual, mas sempre me interessou muito a assertividade, que uma espécie de falar alto em público, que eu ficava assim, fogo, vocês têm que ter uma coragem. É uma espécie de não medo do que se é, que depois, em última análise, é insuportável. E agora, eu estava a ler uma coisa geral, não sei, um dia destes,
uma referência que eu tenho, que é a América tem dois, daquelas coisas todas, onde é que está cotado o nível de, sei lá, a matemática, o know-how de ciência, pronto, e a América tem dois valores muito curiosos, que é, tem dos valores mais altos do mundo de autoconfiança e dos valores mais baixos do mundo de cultura. E este choque, mas quer dizer, isto tem vindo a aumentar, isto tem vindo a aumentar, e isto é profundamente preocupante, porque E não há como... acaba por se repercutir em tudo aquilo que nós temos vindo a ver, Claro, que se passa no país, não é? claro, claro. E acima Olha, de tudo é diz. perigosíssimo, porque são dos dois valores, estes dois valores tão dispares, é uma granada perigosíssima. Quer dizer, mais valia só ter certezas, falta de know-how junto com grande certeza sobre ti próprio só pode dar disparate. Só dá disparate, completamente, completamente. Olha, o monólogo que estás a fazer chama-se Todas as Coisas Maravilhosas, e sendo um monólogo, é só interpretado por ti. Mas não será bem assim, porque nós já Não. vamos aí tentar perceber aí uma coisa. Mas tu foste desafiado a fazer isto pelo Hugo Nóbrega, que é o produtor do espetáculo. Quando ele te apareceu com este desafio, o que é que tu pensaste? Aceitar logo ou ficaste assim um bocadinho? Será que não? Como é que foi este? E quando aceitaste, o que é que te fez aceitar? O que é que tu leste ali, que te tivesse de tal maneira encantado ou cativado para ir para a frente com o projeto? Eu ainda estava em Nova Iorque nessa altura, quando o Hugo entrou em contacto comigo, e portanto ainda distante das pandemias, e ainda muito focado no sentido que nós temos essa combinação, que é, temos assim, o olho grosso é, se o Martin Scorsese me ligar agora, cancelamos os espetáculos todos, eu tenho que vir embora, peço desculpa. E temos essa Era combinação, com ele que sabes? estavas de trabalhar, com o Scorsese. Por exemplo, claro que Por sim, por exemplo. exemplo, mas também um P.T. Anderson, por exemplo, mas Why quer dizer, not? Why not? why not? Sim, don't twist my arm. Tá bem, bora lá. Pronto, estava em Nova Iorque, portanto, sempre um bocado com este tal receio de um compromisso que depois pudesse retirar a oportunidade de fazer outras coisas. Demorei um bocadinho a ler o material, como sempre, demoro sempre um bocado a ler as coisas, e provavelmente. E depois ele lá foi gentilmente insistindo, e um dia lá li e achei aquilo muito interessante. Li primeiro em inglês, achei muito tocante. Como faço normalmente, sempre vou perguntar a opinião a algumas pessoas de quem tenho confiança e que têm um olhar diferente do meu, um bocadinho para me dar o input do que achavam que aquilo era, porque eu, às vezes, sei lá, podia ser só piroso e eu não estar a achar, não estar bem a ver as coisas. Eu desconfiava que não, achava que aquilo era muito profundo, mas às vezes há assim um lado meu que pode fugir assim um pezinho para o piroso. E foi bom feedback, e feedback das pessoas de quem eu confio, deram-me logo três ou quatro pessoas, leram e disseram-me: não, isto é muito forte, isto é surpreendentemente forte, isto é aparentemente simples, mas é muito complexo. Pronto, e então fiquei assim a cozinhar um bocadinho aquilo, e depois fiz uma primeira experiência em Nova Iorque com amigos. Fiz uma leitura em que imprimi aquilo tudo, aquilo, portanto, o espetáculo exige alguma interatividade, assim, uma coisa simples. Na prática, eu distribuo alguns papéis com alguns números, com algumas coisas maravilhosas para algumas pessoas, não por todas, para algumas. E então pedi a alguns amigos meus para, olha, cada um tinha, em vez de ter só um papel, tinha 20 ou 30, e eu fui lendo aquilo a alta velocidade para perceber o que é que aquilo era, e achei aquilo curioso. E acima de tudo, o feedback, tinha lá várias pessoas, tinha lá uma grande amiga minha, a Ana Miranda, também estava lá o Pedro Carmo, a Olga Benqueirinha, estava lá um monte de gente, e que me deram um feedback muito curioso de, pá, isto pode ser muito interessante. E pronto, e depois voltei para Portugal nessa altura, e andei ali a anhar mais um bocadinho, e depois senti que, como era um monólogo, precisava de alguém para estar comigo sempre. E andei a pensar quem é que seria essa pessoa. Eu não tinha muita experiência em improviso, senti que isso também tinha que ser desenvolvido, e convidei a Dora Bernardo, minha amiga de há séculos, um farol, um guarda-costas, boxer, segurança, tudo, confidente, tudo, e que foi uma escolha que fiz, porque ainda hoje está lá comigo, apesar de 4 anos, e que continua a ter um olho de fora essencial, que
que eu não quero ter olho nem de fora nem de dentro, e que me permite estar muito livre em palco, sem estar preocupado a pensar o que é que estou a fazer, se está a fazer bem feito ou não, porque ela diz-me, e ela tem características de amiga muito frontais, que são essenciais para este trabalho, portanto ela não se coíbe de dizer o quão mau, o quão canastrão eu sou, ou quão acha que aquela opção não é interessante, e é muito devido a ela que o espetáculo não só se manteve enxuto, e porque eu também gosto muito de inventar coisas, e à altura invento coisas demais, e é bom ter alguém sempre a dizer baixa lá isso, menos, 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 menos. E cá estamos nós, passados estes anos todos, atravessámos a pandemia, começámos o espetáculo em 2019. Fizemos um mês muito intenso com resultados interessantes, e depois veio a pandemia, pá, e o espetáculo tinha flexibilidade suficiente para o fazermos durante a pandemia. A Time Out sempre foi disponível nesse sentido, e tem sido uma viagem muito especial, muito única, a vários níveis, de crescimento simultâneo de várias coisas, tanto do espetáculo como meu. Como um aprofundamento de nunca tinha feito nada durante tanto tempo, e estou fascinado com cada ano que entrei neste espetáculo, a memória foi mais fundo, o sentido das coisas foi mais fundo também, e pronto, e como agora passados estes, estamos no quarto ano, e é uma sensação curiosa de, pá, às vezes eu viro-me para a Dora e pergunto, o espetáculo está melhor, não está? Parece que está mais. Parece estar mais certo, e sentimos que está, e sentimos que está num sítio, mas também nós todos também estamos num sítio, nós como sociedade também estamos num sítio muito especial, muito particular, e nem toda a gente o consegue nomear, mas tem sido, todos os tempos são difíceis e todos os tempos são desafiantes. Esta particularidade de nos ter colocado a todos ao mesmo tempo num sítio muito desafiante, onde normalmente o terremoto é ali e não é aqui, ou é aqui e não é ali. Aqui houve um terremoto na sociedade que foi em todo o lado ao mesmo Todo tempo, lado. e obviamente que pessoas, todos nós com condições muito diferentes para o enfrentar, e isto também é importante que seja claro, porque quer dizer, o facto de ter uma casa, o facto de ter uma conta poupança permite-me enfrentar um momento muito complicado com maior ligeireza do que uma pessoa que vive numa casa com 15 pessoas e que não Exatamente. sabe onde é que vai buscar. São formas de reagir muito diferentes, mas passado tudo isso, estamos cá nós outra vez, e ainda estamos todos muito a processar e ao mesmo tempo a esquecer, e às vezes até a esquecer sem processar, que é Eu acho uma que que é um esse é desafio. capaz de ser um grande risco hoje em dia, é o esquecer sem processar, não é? Mas Sabes, às vezes penso a técnica, que todos nós temos o nosso trabalho e todos os trabalhos têm uma técnica. E a técnica, nós no início aprendemos-la, decoramos-la, e é assim uma coisa um bocadinho tipo exoesqueleto, tu vês a técnica assim, aqui, tu és jornalista, vês logo como é que escreve-se de determinada maneira, eu sou ator, represento-se de determinada maneira, pronto. E depois com a idade, o que é fantástico é que a técnica vai-se tornando muito nossa e vai-se embranhando no corpo e deixa de se ver. E eu sinto que nesta coisa da memória e do processar o que aconteceu e do seguir em frente, eu penso que tenho a esperança de que cada um de nós, à sua maneira, processe como pode, mas isto vai ter que desaparecer e nós vamos ter que Pois. nos esquecer. E nesse esquecimento, uns terão aprendido qualquer coisa, outros não terão. Mas é a nossa força, e nós não podemos, nós não conseguimos ficar. Esta nossa capacidade de esquecer, por um lado, é uma grande tragédia, e por outro lado, é um pequeno milagre que nos permite seguir em frente. Seguir em frente, E, é isso. porque senão não conseguimos e bem ficávamos paralisados. Olha, alguma vez perguntaste ao Hugo porque é que ele te escolheu, aspas, a ti para fazer este trabalho? Provavelmente não havia mais ninguém disponível, não estou a brincar. Não, eu, por acaso, estávamos a falar disso um dia destes, ele estava a dizer que ele convidou-me para fazer um projeto muito giro, que era Grand Storytelling, que eram uns eventos ali no São Jorge, no Teatro São, exatamente, no Cinema São Jorge, em que basicamente convidava pessoas conhecidas, mais conhecidas, menos conhecidas, a contarem histórias pessoais, verdadeiras, que assim, com algumas características únicas. E ele convidou-me para fazer uma dessas histórias, duas vezes. Eu fui lá contar duas histórias, e houve uma história que correu muito bem, e ele achou
aquilo muito interessante e achou que tinha a ver, não sei, ele achou que tinha a ver. Eu às vezes ponho-me a pensar nessa história e ponho-me a pensar nisto e é muito interessante, quer dizer, é por isso que ele faz o trabalho que faz e é por isso que é ele o produtor e ele agente deste projeto, porque ele lá viu qualquer coisa em mim que achou que faria sentido para isto. Olha, tu tinhas feito aquele tal monólogo que falaste há pouco, e agora, passado estes anos todos, naquela altura eras um jovem, agora um jovem és, mas um jovem com mais experiência. Há uma coisa que eu li também, que é a história daquele pânico das primeiras filas que o nosso adorado Nick Cave tem e que fala tanta vez. Tu sentiste isso desta segunda vez, um jovem com experiência, teres o público ali tão perto de ti? Sentiste pânico, medo, susto dessa proximidade das pessoas? É que assim, vocês quando estão em cima de um palco, há ali um espaço de segurança, não é? Porque o público está sentado, mais afastado. No teu caso, neste monólogo, isso não acontece. As pessoas estão realmente próximas. Este jovem com mais experiência, tem realmente tem uma característica ou duas que há qualquer coisa, eu não gosto de palcos altos, eu não gosto de palcos onde esteja muito alto, não Então não gosto gostas disso. do palco do Papa? Não, de todo, nem pintado, oh meu, nem, don't get me started. Não. Não, de todo, não, eu não gosto de palcos altos, eu gosto muito do palco da Cultura Geste, em que É a parede lindo. plateia é mais alta do E que quando muito ele nós. abre e vê-se a rua, Lindo. maravilhoso. E quando sabe as cortinas e vê-se a plateia com as luzes todas de emergência, é pá, é Maravilhoso. lindo, lindo. Pá, eu gosto de palcos em que o público esteja mais alto, gosto mais disso. Mas não, há qualquer coisa, eu gosto, sempre gostei, e se calhar vem da passagem do terror. A passagem do terror tinha isso. Nós ficávamos fechados num cubículo de 2x2 ou 3x3, eu e 15 pessoas apertadinhas, à distância de 1 metro. Contacto físico era possível, portanto, e aí qualquer coisa pele humana que eu acho que é muito interessante. Eu acho que aí não tens hipóteses de te esconder, e ao não teres hipóteses de te esconder, eu acho que há qualquer coisa maravilhosa que acontece, se calhar acontece mais agora do que não é verdade, porque havia já nessa altura, há 20 anos atrás, na passagem do terror, havia qualquer coisa que acontecia que passava para um plano. Quero dizer, da não representação, mas é toda uma conversa filosófica, porque todos nós representamos algo que nós achamos que somos, Certo, não é? exatamente. Portanto, mas é algo que de repente a confusão entre ele está a representar, quem é que está a representar, isto é exigida pela proximidade. Tu sentes isso muito com a câmara, quer dizer, a câmara não tens essa distância. A câmara, quando às vezes estás a fazer planos em que tens a câmara a uma distância de ti tão imponente, que é muito bom que tu te dispas, quer dizer, não tens como, quer dizer, podes-te não despir, mas vais-te ver logo. Portanto, sim, repara, tenho tanto medo como outra pessoa qualquer. É altamente, é uma adrenalina incrível, é uma energia incrível, e o espetáculo nos primeiros anos levava disso muito, porque ainda por cima há contacto olho no olho, e é no olho que a coisa se torna mais impactante. Mas o Juniquer também diz que ele não é bom, ele não faz bem teatro, ele não sabe bem dar concertos para salas grandes, o que gosta de fazer é psicodrama para as duas primeiras filas. É isso. E eu entendo isso muito bem. Eu entendo isso muito bem, essa. E é por isso que também o espetáculo não tem mais do que. Bom, na, na, em nos lados não tem mais do que duas, ou três, e no lado não tem mais do que quatro, e a proximidade é muito grande. Porque, por um lado, eu estou mais perto do público, mas por outro, o público também está mais perto de mim. Portanto, esse medo que eu sinto é igual ao medo que o público sente. Portanto, e de alguma forma há uma espécie de anulação. É quase como se menos com menos dá mais. É a sensação que eu tenho, e agora, pronto, e agora tem sido cada vez mais interessante essa proximidade. Olha, o espetáculo, o monólogo, tem uma faceta
bastante, não sei que palavra uso, forte, tem a ver com depressão, com suicídio, com isso tudo. Foi-te difícil interiorizar esse tema? Ou seja, eu sei que tu tiveste a colaboração do SOS Voz Amiga, que fazem um trabalho incrível já há muitos anos, mas foi-te difícil perceber como é que isso tudo se passou? Para mim é um tema que... Eu vou-te confessar uma coisa. Antigamente, quando as pessoas, ou se calhar hoje em dia, quando as pessoas dizem ah, matou-se, cobarde, eu acho que não. Eu acho que ah, matou-se, que coragem. Quer dizer, é tão bom viver. De um momento para o outro, a pessoa toma a decisão de... acho que é extremamente corajoso e complicado encarar isso. Mas como é que tu conseguiste encarar este tema? Como é que foi? O material é muito bom. O material está escrito de uma maneira muito boa. O material fala pontualmente e diretamente do tema em pequenos momentos-chave, várias vezes, em vários momentos, mas é como se tivesse um prato com, sei lá, bife com batatas fritas. Tens, de vez em quando, tens umas passas, só tens 5 passas. A forma equilibrada como o material aborda o tema, ele fala do tema sobre vários ângulos e, de vez em quando, nomeia-o brutalmente. Então, é um material muito inteligente e o apoio da SOS Voz Amiga e alguma validação de alguns psicólogos que têm vindo a assistir o espetáculo. Colmatou a minha maior insegurança, que é fogo. Este tema é muito delicado. Como é que eu lido com isto sem pisar granadas, sem pisar minas, sem assustar ou afugentar ou magoar ou ferir? Ainda hoje isso pode ser uma grande preocupação, porque Natal, porque nunca ninguém sabe o que é que o outro está a viver, e como o espetáculo vive muito de ser falado olhos nos olhos, há coisas que são ditas que têm que ser, pronto, que têm tempo, muito cuidado e respeito, e às vezes algum medo de ativar alguma bomba. Mas tenho, como o feedback dos psicólogos tem sido tão grande e tão positivo, eu sinto que as bombas ativadas podem ser boas bombas, podem ser talvez explosões controladas, talvez o teatro ou a arte em geral, como o próprio texto fala, permite isso. É como eles fazem nas montanhas para evitar as avalanches, bombardeiam ali com umas dinamites e fazem derrocar avalanches controladas. Talvez o espetáculo possa provocar isso, avalanches controladas. É um material que, em última análise, apesar de falar sobre depressão, sobre suicídio, sobre doenças mentais, fala também muito sobre estratégias de sobrevivência, sobre a importância da arte como um fenómeno catártico e de encontrarmos e ajudarmos a nomear coisas que nós não sabemos sentir e que não sabemos falar, coisas que sentimos, e procura sempre, sem flores e passarinhos, sem nenhuma saída cor-de-rosa, procura sempre encontrar um ângulo, que eu acho muito interessante, que é o ângulo em que se diz, pá, é bom treinarmos a gratidão, hashtag gratidão, o deslumbramento, a capacidade, como diz a minha amiga Rita Lelo, do deslumbramento estético de estarmos no trânsito e em vez de estarmos só estressados com o trânsito, repararmos naquela nuvem a passar ali, dizer, uau! Só esse uau é saudável e coloca-nos noutro sítio, mas também tem a clarividência e a força e às vezes até a violência de dizer taxativamente, mas isto é tudo muito bom quando tu estás bem, mas quando não estás, companheiros, não há cá listas que façam, se salvem coisíssima nenhuma, vai, mas é procurar ajuda profissional. Pronto, é muito isto Exatamente. que o texto propõe. Eu, ao longo da vida, e sei lá, a minha sensibilidade natural para documentários sobre Lee Strasberg e como é que tu fazes para o que é que tu podes fazer com o teu corpo e com a tua memória e com as tuas experiências, memórias afetivas, com todas as experiências que temos dentro do nosso corpo, como é que nós acedemos, tem algum interesse e sensibilidade para, sempre tive interesse para entender como é que a cabeça funciona e porque é que funciona de dada maneira e o que é que nos faz sentir isto ou aquilo, e pelas circunstâncias da vida e por experiências de vida e por olhar à minha volta,
rapidamente percebi o quão frágeis somos todos nós e lido bem e sempre lidei bem com essa, com essa informação. E isso acho que me deu ou tem dado a capacidade de ter alguma empatia natural com o material e quando não tenho. Tenho a minha imaginação e tenho, pronto, o trabalho e a técnica de ator que me vou lá buscar e procurar e descobrir as coisas que me faltam. E depois o que também as redes sociais me têm providenciado é, através das mensagens diretas no Instagram, têm providenciado uma espécie de um reolhar o material através do que as pessoas partilham sobre o que sentiram sobre o próprio material e que me ensinam e têm-me ensinado, isso tem sido muito claro, especialmente estes últimos 2 anos, me têm ensinado sobre zonas do texto onde pela minha falta de experiência ou ausência de informação pessoal sobre o tema, me têm informado sobre o que é que aquilo significa mesmo, e eu tenho incluído todas essas informações. O processo de trabalho do Duncan Macmillan, que é o autor deste texto, juntamente com o John McDowell, que é o ator com que eles experimentaram isto no Fringe, eles foram recolhendo de alunos as várias coisas maravilhosas, não são um exclusivo do Duncan Macmillan que se lembrou daquelas 1 milhão de coisas maravilhosas, não. Aquilo é uma recolha de coisas maravilhosas de, não sei se dezenas, mas não sei se centenas, mas talvez dezenas de pessoas, o que traz uma enorme diversidade e uma profunda humanidade a todo o material que ali está e que só mesmo talvez um gênio conseguisse chegar a tantas coisas. Eu de alguma forma aplico a mesma coisa, estou a aplicar o mesmo trabalho agora no outro lado, ou seja, eu como ator estou a recolher a informação que me têm dado dezenas de pessoas e estou a reintroduzi-la no material e isso provoca ou tem provocado no material um efeito de enorme humanidade que eu sozinho não teria capacidade de lá chegar. É mais uma coisa maravilhosa. Sem dúvida alguma. E aí as redes sociais, as redes sociais, pá, esta possibilidade de nós mandarmos uma mensagem. Agora, se eu quiser pegar nisto e mandar uma mensagem a quem eu quiser, e que pode receber como pode não receber, pode vê-la como pode não vê-la, mas ter esta possibilidade de atirar isto lá para longe e de receber uma. E depois, obviamente, há mensagens que não são mensagens para comunicar, é só lixo, e isso aí demora-se claro. Com facilidade. Mas há verdadeiramente pessoas verdadeiras, não robôs, que querem comunicar e que comunicam mesmo. E é incrível termos essa possibilidade em 2 segundos de trocarmos ideias formidáveis, ou mesmo simples, ou só simples, através desta coisa. É incrível, é incrível. Olha, tu há bocadinho falavas aí, quando eu te perguntei pela história do medo, do receio, e tu falavas o público também entra, ou também está com algum medo, não é? Porque é normal, estão numa situação, eles próprios não estão confortáveis, digamos assim, com aquele espaço de segurança. Isto para te perguntar, sentes que as pessoas quando entram vão apreensivas? Ou seja, se calhar no início, quando não se falava muito, ou quando muita gente não tinha visto a peça, se calhar era diferente, mas hoje em dia notas que as pessoas entram apreensivas ou entram com... como entravam, sei lá, não estou a dizer na Casa do Terror, mas com alguma apreensão, não sei. Por exemplo, já leram tanto sobre o monólogo, que se calhar, imagina, se calhar alguém que já tem uma questão daquelas na sua vida e que vai... já te aconteceu, não sei, eu acho isso tão fantástico, acho uma parte tão incrível. A pessoa poder entrar lá e saber que pode ser uma das pessoas com quem tu vais interagir e que vai poder falar. Já aconteceu isso? Já tiveste essa noção? Não sei. Eu nunca chamo nem pessoas que eu conheço, nem nunca chamo pessoas do meio. Portanto, porque eu sei que porque somos os piores, porque em casa de ferreiro, espeto de pau, portanto, porque somos os piores. Porque é a nossa profissão, portanto, achamos, pronto. Portanto, isto é assim as duas regras principais, porque nunca ninguém é obrigado a fazer nada, felizmente a casa está completamente cheia, portanto, no início, quando tinha menos gente, quase toda a gente que lá estava tinha que participar, agora eu posso escolher, mas, curiosamente, a disponibilidade das pessoas é muito grande quando vêm, mas eu acho que há uma razão para isso. Acho que o que este espetáculo provoca é o boca-a-boca muito forte e normalmente as pessoas que vão recomendadas por alguém, por alguém que tem carinho por elas, portanto, e isso faz com que as pessoas venham com uma recomendação
e eu acredito que as pessoas recomendam, confia, confia, é um safe space, confia. E o meu trabalho ali não é mais do que esse. O meu trabalho ali é um trabalho de, acima de tudo, de nos colocar a todos na mesma plataforma e de estar o mais disponível possível e de defender até às últimas consequências, defender não, enaltecer até às últimas consequências o trabalho e a disponibilidade das pessoas em ali estarem. E eu faço sempre isto no final e agradeço realmente às pessoas, dizendo-lhes que o trabalho mais difícil daquele espetáculo é feito pelo público. Porque é quem está menos informado, é quem não sabe ao que vai e, e é quem está 2 horas sentado, concentrado, a ouvir uma pessoa que não sabe quando é que vai interagir contigo, o que é que vai requisitar e portanto é o maior mérito realmente das pessoas. O meu mérito é de fazer as pessoas sentirem que podem confiar, e que estamos de alguma forma todos em boas mãos e que se cairmos, caímos todos. Já aconteceu, já caímos. Já? Há espetáculos onde as coisas são menos brilhantes, ou são, mas caímos juntos. Eu não deixo ninguém cair sozinho, caímos juntos, cai contigo. E nessa queda o material é tão bom que faz com que se revela apenas outro aspecto da humanidade. Outro, um dia destes tive um pai que voltou, um personagem, um membro do público que fez um dos personagens, fez a personagem do pai e que voltou passados um mês ou dois. E eu não o reconheci, porque são muitas pessoas, e ele disse, explicou-me, disse, uau, e voltaste, fantástico. Ele disse, pai, fiz isto tão mal. E disse, tu estás maluco, meu. Tira já isso da cabeça, porque não há forma de fazer isto mal. Porque o material está tão bem construído. O Duncan Macmillan e o John pensaram em tantas alternativas e tantas formas de experimentaram-no. Isto foi muito experimentado no Fringe Festival, quando isto ia para o público, depois voltava, depois eles corrigiam. O texto original está cheio de didascal a explicar os vários caminhos que o John tomou, os vários caminhos que o Duncan experimentou, e o que faz com que, desde que ninguém queira fazer nada em particular, tudo o que é feito revela um aspecto qualquer da humanidade. Se o pai fala, é porque o pai fala, se o pai não fala, é porque o pai não fala, se o pai não falou, é porque o pai não falou, se o pai falou, é porque o pai falou. E tudo isto revela vários aspectos que, todos cruzados, está sempre tudo certo. E não há espetáculo nenhum, opá, a não ser dois ou três, onde as pessoas estavam verdadeiramente indisponíveis a todo e qualquer nível, não há espetáculo nenhum onde os resultados ou sejam sempre fogo. E eu fico sempre, pois é, também pode ser isto, porque também isto é humano. Olha, há uma dose enorme de improviso. Sim. Sim. Isso há vários tipos. Traz adrenalina. Sem dúvida, e é a razão porque continua a fazer o espetáculo. Ou seja, porque na realidade todos os atores mudam neste espetáculo, pois, todos exato. Os dias. Os teus colegas nunca são os mesmos. Nunca são os mesmos, e isso faz com que o espetáculo, todos os espetáculos são diferentes, todas as coisas iguais que a gente passa todos os dias são sempre diferentes, mas aqui são mesmo diferentes, os intervenientes são diferentes, a estrutura fica diferente, os inputs são diferentes, e isso provoca que eu siga sempre caminhos diferentes, que depois vão sempre dar a sítios relativamente semelhantes, todos eles humanos, mas é sempre tudo diferente. Há vários tipos de improviso. Há improviso que já ficou, que já faz parte, portanto há improvisos que surgiram do primeiro ano, há improvisos que surgiram do primeiro período de ensaios, e que ficaram. Há improvisos que surgiram no primeiro ano de trabalho e que ficaram. Há coisas que eu não paro de descobrir coisas, ainda há 15 dias atrás descobri mais uma coisa, que estou maluco, e que estou maluco por essa descoberta e pelo que trouxe, uniu mais um pontinho ali. E depois há um improviso diário de resposta aos inputs das pessoas. Mas, portanto, neste momento já me custa às vezes a dizer-te, olha, isto é mesmo texto original. Isto aqui acho que já ficou, já não sei bem, sei mais ou menos, pensando consigo, mas há estruturas do texto que são improvisos que ficaram lá, porque, na minha opinião, trouxeram. Este texto tem uma coisa, uma coisa semelhante ao Gaudí e à Sagrada Família, que é, eu acredito que tu podes continuar a acrescentar torres em cima daquilo,
e que aquilo aguenta, tem essa força, esse texto. E também o autor tem uma confiança muito grande no seu próprio material, porque ele disse que este material, eu fiz a adaptação com o Guia da Gato, e ele disse que cada pessoa que vai fazer isto tem que adaptar isto à realidade da sua região, da sua terra, da sua nação. E isso é muito interessante quando tu encontras criadores, escritores que têm esta coragem de dizer: olha, peguem nisso e façam e adaptem-se à voz. Porque sabem que o material aguenta, e em última análise é sempre o material do Duncan Macmillan, neste caso comigo a fazer a Torres em cima, mas é sempre o Duncan Macmillan. Olha, o material aguenta, e o Ivo aguenta quando sai das sessões, como é que tu sais de lá? Exausto? Olha, eu hoje estou muito contente porque estava a olhar há bocadinho para o calendário. Ontem tive folga, hoje tenho folga, e para tudo, amanhã tenho folga. Eu gosto muito de algum cansaço físico e psicológico que vem de fazer sessões duplas, e que vem de fazer, mais do que fazer muitos espetáculos ao longo da semana. Eu gosto, prefiro fazer 4 espetáculos ao sábado e ao domingo do que estar a fazer espetáculo de terça a domingo. Acho mais importante, ou descanso melhor parando 3 dias, do que estando e trabalhando intensamente, fazendo sessões duplas, do que estar a trabalhar durante muitos dias por semana. O meu corpo já está muito habituado ao impacto de que é fazer 2 sessões, e acho que encontrei agora. Não quero estar a falar cedo demais, que ainda só vamos para a segunda semana desta nova volta, mas o facto de fazer só quarta, quinta e sexta, não, perdão, quinta e sexta, e que não, luxo. E não, que luxo, e fazer 2 ao sábado e 2 ao domingo, eu sinto-me muito mais descansado. O que me custava muito era sexta-feira fazer 2 e 1 à noite, isso custava muito, e depois fazer outra vez no dia seguinte já me custava bastante, e acima de tudo a minha fragilidade é a minha voz. E o espetáculo puxa muito pela voz, e eu, pronto, acho que agora é o seguinte. Eu ontem, domingo, o último espetáculo. Ontem, o último espetáculo, já me estava a ressentir da voz, mas hoje, terça-feira, já está outra vez fixe. Portanto, eu acho que isto dos 3 dias vai-me permitir É o ideal, aguentar. é o ideal. É o ideal, é o ideal. Olha, ao fim deste tempo todo e de tanto sucesso, são milhares de pessoas que já te viram ali. Estavas à espera deste feedback, deste fenómeno, como alguém já lhe chamou, que é um verdadeiro fenómeno. Estavas à espera disto, ou vocês? Sabes que eu tenho o meu feitio e a minha técnica afasta-me muito das expectativas. Eu senti empatia pelo material, o Hugo sentiu empatia pelo material, eu senti empatia pelo material, pessoas de quem eu gosto e confio sentiram empatia pelo material, pessoas inteligentes que eu tenho respeito e admiração. Portanto, para mim é uma espécie de número estatístico de se estas 5 ou 10 pessoas estão-me a dizer que sim, e isto é uma pequena representação da sociedade, e imagino que encontrarei 5 mil ou 50 mil pessoas que acharão igualmente interessante. Portanto, trabalhámos nesse sentido, epá, e quer dizer, nunca na vida, quer dizer, nunca na vida. Na primeira semana foi incrível, porque não tínhamos para aí 3 ou 4 bilhetes vendidos, e tínhamos a estreia dali a 2 dias, e foi assim um bocado assustador. Isso confesso que foi assustador. Quando, pronto, estávamos prontos para começar e não tínhamos ninguém, nem na estreia, nem no dia seguinte, nem em dias nenhum, e tínhamos para aí 15 ou 20 batáguas para fazer pela frente. Isso foi muito assustador. Mas o Hugo, mexeu-se em 2 minutos e encheu a casa pronto, de pessoas conhecidas e de amigos e de pessoas do meio, nananana. E fizemos o espetáculo. Íamos ter para aí 80 pessoas ou 100 pessoas, não sei bem. E o espetáculo com muitas fragilidades, com muitas. Com, pronto, ainda muito verde, mas o boca a boca disparou a partir daí. O boca a boca disparou a partir daí. Eu acho que Miguel Seabra diz uma coisa muito gira. Miguel Seabra, encenador do Meridional, disse uma coisa muito gira, que é quando eu trabalhei com ele há uns anos a fazer um espetáculo muito bonito, ele dizia: olha, o material humano é bom. Portanto, vamos confiar no material. O material é bom, e o material humano também é bom. Vamos confiar que isso fará com que as pessoas se interessem e que venham ver. A equipa é boa, portanto, isso também tem que ter algum. E confiamos, e fomos, e tem sido. Olha, a peça já ganhou alguns prémios, algumas referências, cá em Portugal, claro.
Lidas bem com esse sucesso, com esse ego? O teu ego Bem, tá pá, feliz? Sabes que eu tenho, eu felizmente devo ter um, deve ter um, o meu ego deve ter sido tipo um pneu, deve ter um furinho qualquer, portanto, nunca incha muito, felizmente nunca incha muito, não é mérito meu, é natureza minha, portanto, fico muito feliz, obviamente, quando há reconhecimento e tenho tido a Claro. sorte e o privilégio de ter esse reconhecimento, e especialmente o reconhecimento dos colegas, é sempre uma coisa pelo qual tenho particular carinho. Mas o meu ego, felizmente, pá, até à data, espero não, que a vida não me atraiçou nesse sentido, não é por aí. Tenho muito prazer a trabalhar, gosto muito daquilo que faço, gosto muito de fazer com pessoas que também eu gostem de fazer e que queiram fazê-lo bem. Acho que é assim uma profissão muito especial porque toca no seu melhor, pode tocar vidas, no seu mais, é uma coisa que eu também digo, no seu melhor acho que pode mudar assim, vidas, e no seu mais simples faz-nos passar o tempo, e que isso também é maravilhoso, porque acompanha as pessoas quando querem estar a descansar e quando querem ser distraídas, que é uma coisa que eu acho que é muito, muito importante. Portanto, o reconhecimento é fantástico, mas eu cedo, não sei, cedo, eu gosto mesmo muito desta profissão, e eu cedo, pronto, quando não sabia bem o que é que ia acontecer, há várias áreas que eu também poderia estar a fazer, eu gosto muito deste meio, e com facilidade, acho que me adaptaria a outros departamentos deste meio se as coisas não me tivessem corrido tão bem como ator, quer dizer, eu tenho um maior interesse e muito respeito pelas equipas técnicas, e é algo que me dá imenso prazer quando estou a filmar, particularmente a filmar, que é sempre equipas muito grandes e muita gente, e os atores chegamos lá e temos tudo pronto e montado, e é a nossa vez de fazer aquilo, e essa é a grande pressão que eu sinto, que é fogo, toda a gente esteve a trabalhar, para eu agora ir trabalhar em cima do que toda a gente esteve a fazer, e é assim uma grande responsabilidade, porque vai-se ver o que eu estou a fazer, mas através de tudo o que foi feito e que está atrás, à frente, dentro, em cima. E dá-me imenso prazer chegar bastante mais cedo aos platôs e sentar-me ali no meio daquela cacofonia, sem ninguém saber bem o que é que eu estou ali a fazer, e ficar a ver as pessoas a trabalhar e a montar aquela Torre de Babel de maluca, onde depois a gente faz lá em 2 minutos, fazemos lá umas coisas, e isso dá-me imenso prazer, e é uma área que eu gosto muito, a área técnica. Gosto muito, e é maravilhoso ver um técnico a fazer o seu trabalho bem feito, porque É bonito. exige, porque ninguém vai reparar muito nele, Pois não. e há ali uma generosidade particularmente grande dele, uma espécie de abnegação grande, e veres a diferença de um técnico que estica o cabo e que percebe que o ator vai por ali passar e, sem dizer nada, vai pôr uma fita a Fita. tapar aquele cabo para o ator não tropeçar, e aquilo entra bem, ou quando tu estás a representar e de repente acabas, o corta, e vês que tens ali dois gajos que estão ali 3 horas antes de ter chegado a alencar pesos brutais em cima, com vidas muito mais duras, É verdade. e com remunerações muito menores do que as tuas, provavelmente, ou não, depois depende dos departamentos, mas e que estão ali e que durante 3 minutos pararam a ver o que é que estás a fazer, e que depois dizem que, pá, adorei ver fazer aquilo. Pronto, é assim, eu gosto muito desse lado também, desse lado, uma vez mais, vestido de preto, ali no escuro, Exato, os invisíveis. em seus invisíveis, a preparar a cena para os outros. Gosto muito dessas tropas. Olha, o espetáculo vai estar em cena até ao final de abril no estúdio Time Out, certo? E Está todo esgotado até depois. final de abril, sim, depois. Ah, está todo Quando tiver. esgotado até final de abril, pronto. Mas depois vocês vão fazer uma coisa muito bonita, que é uma turnê pelo nosso Portugal. À Sim. beira-mar plantado. Vamos E eu fazer acho outra, isso muito outra. Já bonito. fizemos Outra, várias, mas exatamente. vamos fazer outra, e desta vez queríamos fazer assim uma mais abrangente e mais conclusiva. Nunca fomos às ilhas, Isso, gostava muito de ir às ilhas, gostava muito de fazer a Madeira, gostava muito de fazer os Açores. Também há a possibilidade de fazermos alguns países de língua portuguesa, pronto, alguns países africanos, pronto. Eu acho que há aqui um limite para este espetáculo, no sentido, há aqui um lado regional e local que este espetáculo acho que
tem que respeitar, posso, não estou completamente certo disto, mas penso que é importante. Tive cá um ator brasileiro que faz o espetáculo em São Paulo e faz no Rio, e ele veio ver e gostou, foi muito dizer, adoraria ver também o que é que ele está a fazer, mas não me sentiria confortável em ir lá fazer para um espetáculo fora, porque acho que isso é o departamento dele, não sei. Posso estar enganado, mas sim, gostávamos muito de fazer. Estamos um bocadinho em cima da hora, ou seja, não vai dar para fazermos, provavelmente, convidados para programações, vamos ter que ser nós a encontrar os espaços. Mas tudo o que aprendemos ao longo desta pandemia deu-nos uma enorme flexibilidade e deu-nos alguma estaleca para fazer, para levar, para fazer o espetáculo acontecer. Espetáculo não viaja com muita facilidade, porque. Pois. É porque o pouco que ele precisa é essencial que tenha, e tem que ter uma acústica formidável, que a Time Out tem, para eu poder falar sem microfone. E por outro lado, precisa, aquilo parece que não tem luz nenhuma, parece só uma luz de ensaio, mas é uma luz de ensaio desenhada pelo Paulo Sabino, ali ao rigor, em que não há uma luz que te fira nos olhos a ninguém, portanto é fingir que é fácil, não é? Porque Mais uma vez, um excelente trabalho. Claro. O que nós lutámos para conseguir aquilo, que o Paulo lutou para conseguir aquela luz rigorosa, que permite parecer, mas isto não tem luz nenhuma, isto eles nem apagam as luzes, já repararam? Mas está lá uma luz pensadíssima, de forma a que não esteja ninguém a levar com as luzes nos olhos, e pronto, e eu consigo ver toda a gente, ou quase toda a gente. E então nem sempre conseguimos encontrar as condições ideais, às vezes as pessoas não entendem porque acham que é só ter 200 cadeiras e uma sala qualquer e aquilo funciona. Não é verdade. Porque para se dar a suspensão da descrença tem que haver um efeito bolha muito grande, de maneira que nós todos nos esqueçamos que deixámos o gás aceso e a televisão ligada e a criança na varanda. Que horror! Que horror! E pronto, e então, mas sim, estamos com muita vontade de fazer isso. Esgotámos, está tudo esgotado porque a malta é incrível e compra tudo, e também fizemos umas sessões de beneficência fantásticas. Fizemos agora mais uma que abrimos para a Unicef, para apoiar a Turquia, e acho que as pessoas também compraram aqui uma velocidade muito grande também por isso, porque este espetáculo também tem isso, também tem este espetáculo tem-nos dado tanto de alguma forma que. Tem sido uma coisa de dar e receber a vários níveis, e pronto. Olha, isso dizia variações, não era? Dar e receber. Mas é mesmo isso, e tem sido isso. E vamos fazer esta tour, estamos aqui a ajeitar, porque eu também tenho outros compromissos, outras coisas, e depois estamos a procurar aqui das datas finais, que é onde acontecer aqui alguns este ano, tudo correndo bem, encontrar aqui a saída, porque é preciso, temos que encontrar a saída. Temos que encontrar um momento de terminar também, para sairmos em alto. Achas que está a chegar à altura da saída deste espetáculo? Eu acho que tem que ser este ano, para mim tem que ser este ano. Para ti tem que acho ser que este ano. Acho que é importante, assim, chegarmos aqui, gostava de levar isto, já estamos aqui a considerar, ok, então se fizermos aqui mais umas sessões em maio e em junho, está bem, agora tentar, junho já não vai dar, mas em agosto, está bem, ainda acho que sim, e setembro, ainda está bem, ainda estamos aqui nesta, e queríamos fazer aqui uma grande saída neste sentido, aqui por volta destes últimos meses, estamos à procura aqui de definir essa estratégia, mas acima de tudo gostávamos de fazer uma turnê, por vários pontos do país, e estamos à disponibilidade, estamos a mandar a informação nesse sentido, para ver onde é que conseguimos ir. Olha, esquecendo agora tudo o resto, estás de folga, o que é que fazes nos teus tempos livres? Oh, meu Deus, tão bom. Olha, trabalho. Parece-me bem, sim senhor. Porque esta coisa é gira, porque isto de tu trabalhares, o teatro tem essa coisa, e é uma das razões que eu, pronto, porque muitas vezes, porque ocupa-te muito tempo, e ocupa-te sempre o tempo em que tu devias estar a descansar, estamos nós a trabalhar, não é? Exato. E pronto, e depois, então, quando depois tens que trabalhar na vida dos crescidos, não é? Pronto, são as tuas folgas, tens que fazer coisas, tens que fazer outras coisas. Tenho a sorte de fazer várias coisas, portanto, trabalho, mas também descanso, mas eu sou mesmo um grande apologista da semana de 4 dias de trabalho, perdão, de 3 dias de descanso, eu sinto isto em mim completamente. O primeiro dia eu sou um vegetal, no primeiro dia de folga sou um brócolis espapassado, o segundo dia vou tratar das coisas que tenho que tratar, e ao quarto dia apetece-me fazer cenas e ver o trabalho dos outros, ir ao teatro, e apetece-me eu ser entretido,
e ao quinto dia estou cheio de vontade ao quarto dia estou cheio de vontade de trabalhar outra vez. Voltar a trabalhar. Sim, acho mesmo que esta coisa dos 3 dias, estava a falar nisso num outro podcast, estava a falar nisso de, epá, tá aprovado, eu voto que sim, se precisarem de mais alguém a dizer que sim, eu digo que sim também, porque é mesmo, e estamos todos a sentir isso, e não é só na profissão de ator, não, é um primeiro dia és um brócolis, descanso, segundo dia trata das coisas que tens de tratar, e o terceiro dia, de repente, é a vida normal, e tu estás fresco, e tu estás, e bora então agora ler um livro, bora agora ver um filme, bora jantar fora com os amigos, bora fazer qualquer coisa nesse sentido, e depois bora lá outra vez. Mas sim, mas faço muitas coisas, gosto muito de fazer desporto, gosto muito de cavar buracos e fazer. Passeias a cadela? Passei a cabeça, não gosto, ela então agora adora correr, corre sempre comigo, adoramos cavar buracos e fazer jardinagem, pronto, assim, muita coisa, e dias como este, de repente, realmente é formidável como nós somos influenciados por esta manhã, estava imenso frio e depois são daqueles dias primaveris. Portugueses tão fixe, e tu que sentes logo assim uma coisa de ah, que maravilha, que maravilha, que excitação, que excitação. Oh, Ivo, antes de irmos embora, diz-me só uma coisa. Eu já passei os 50, como já te disse. Tu vais chegar lá muito em breve. É algo que te assusta? Não os 50, mas o que vem depois, que toda a gente diz que pronto, a partir de agora, tal e coisa, é velhice. Sabes, a minha avó morreu o ano passado com 101 anos Maravilha. e é das pessoas, como eu falo muito dela, marcou-me muito, é uma pessoa realmente que tinha uma vitalidade física e psicológica muito grande, e fascinou-me e é um exemplo para mim de vida, e ela, pronto, e ela irritava-se com a sua velhice, eu não tenho ambições de viver tantos anos, mas... Há realmente um fulgor no corpo que me interessa muito, algo que me interessa muito, mas eu tenho um grande exemplo na minha família desse fulgor e de puxar a máquina até às últimas consequências. Não, não é, puxar a fazer a máquina vibrar o máximo possível e não construir a narração de ai meu Deus, eu estou a ficar velho. Nós estamos a ficar velhos desde que nascemos, né? Exatamente. Portanto, agora. As minhas preocupações nesse sentido são mais no sentido da minha independência, são mais no sentido de ter condições económicas e estabilidade suficiente para não ter que estar a trabalhar, porque sim, eu não preciso viver uma vida muito rica, mas quer dizer, mas não ter que estar a trabalhar até o último dia do nanana, e fazer coisas que não. Isso assusta-me, isso assusta-me. Isso assusta. Portanto, trabalho muito no sentido de quase preparar o fim. É quase como se há já alguns anos que eu penso, ok, eu tenho que criar aqui condições de maneira a quando chegar ali aos 80 anos e a memória já traiçoar, aos 70, ou o que for, ou o que houver, de não, pronto, de poder dizer, olha, eu gostava muito de fazer isto, mas isto já não consigo, ou isto já não quero. Ou isto Já não não quero. preciso, ou isto já não preciso. Pronto, isso aí tenho essa preocupação. E pronto, e agora, por outro lado, como também tenho este privilégio de ter pessoas muito com uma vitalidade muito grande na minha família, também ao mesmo tempo a morte em si é algo que me é ainda distante. Eu acho que os meus pais, talvez, não sei se correto ou incorretamente, me preservaram muito disso. E não sei se é certo ou se é errado, É o que é. e é o que é. Portanto, há também um lado meu que às vezes fica aqui um cantinho aqui de cabeça, fica tipo, ai, será que estás preparado? E se calhar a morte dos outros é mais assustadora do que a nossa própria, mas eu estava a falar com alguém que me contou, olha, aquela pessoa adormeceu e no dia seguinte já cá não estava. Opa, se pudesse ser assim. Genial, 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 não é? genial, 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 genial. Mas por outro lado, também tenho imensas dúvidas sobre e imensas questões sobre. Interessa muito as questões da eutanásia e acho que são saídas muito dignas e que eu acho que têm que ser esclarecidas e Exatamente. desenvolvidas e legalizadas e defendidas porque é muito importante a forma como é que nós queremos ser relembrados e como é que queremos sair daqui, não é? Eu, acima de tudo, tento nos meus melhores dias, e não são todos, e tenho dias em que estou muito aquém do meu melhor,
mas nos meus melhores dias tento usufruir ao máximo desta máquina extraordinária que é o nosso corpo. Quer dizer, é realmente uma coisa absolutamente mágica, e nada mágica ao mesmo tempo. Ainda é, porque nós ainda não percebemos nada Não, não disto, sabemos. só Pois, percebemos, exato. ainda parece tudo bruxaria. Mas esta coisa realmente de o que é, o que está a acontecer neste momento no meu corpo, só para eu estar ao mesmo tempo que estou a falar contigo, estar a mexer estes dedos sem estar a pensar nisso, para mim é algo que me fascina e que eu tenho o maior respeito. E interessa muito, nos meus melhores dias, usufruir, respeitar, tomar conta e explorar ao máximo essa máquina em todas as suas vertentes. Porque há de haver um dia, pronto, e eu vejo isso no trânsito, e há bocado estava no carro a pensar, e contra mim falo, se calhar estava a olhar no carro, não, senhor. E eu a pensar, fogo, olha eu daqui a 15 minutos. Daqui a 15 minutos cósmicos, olha eu, como é que é? Uau, pois é. E aí, pá, e aí vamos ter que ter toda a capacidade, uns melhor, outros pior, se calhar de aceitarmos isso. De O aceitar. provavelmente, não, provavelmente às vezes é estranho, não sei, não sei tão giro esta questão agora da Madonna, por exemplo, aquele sururu todo da Madonna que estava feia, que estava E gorda, que estava não sei o quê. visto, ela fez o último post a dizer: então agora estou mais fofa, não estou, que aquilo já Mas quer dizer, desejou. mas é que nós fazemos muito isso, não é? Nós apontamos o dedo O como dedo. se, como, principalmente às pessoas conhecidas, como se, que vergonha. Tu também não és imune à morte, não é? Tipo, ah, como é que é possível? E na realidade estamos só a projetar os nossos medos, Os né? Estamos só nossos a projetar medos. a nossa própria mortalidade nisso, porque, e aí tenho muitas questões muito giras, acho que tem razão, é Madonna, que é esta coisa de nós dizermos, opa, porta-te porta-te com a tua idade. Não. Eu antigamente era mais assim, mas também era mais novo e também tinha essa arrogância dessa juventude. Quanto mais me aproximo dessa idade, mais entendo que realmente que é absolutamente maravilhoso ver a Madonna a comportar-se, e não acho que seja a comportar-se com idade nenhuma, acho que é a comportar-se como um corpo vivo, não é? Que Com a se sua vontade. comporta com a sua vontade e muito ainda ligada aos seus desejos mais carnais. Eu acho isso absolutamente extraordinário, e era toda uma outra conversa, que é a conversa sobre a sexualidade nas idades mais avançadas, ou na dita terceira idade, onde nós queremos, não queremos pensar nisso, não queremos falar disso, queremos, e quase queremos retirar esse direito É às verdade. pessoas mais velhas, quando há todo um mundo para ser descoberto nessa zona, e que a Madonna não só o explora, como os frega nas nossas caras. Exibiu E bem. nós todos, se calhar, até ficamos aterrorizados, não é por ela ser velha, é por nós, nem nunca em novos, termos ido Termos tão assim. perto, temos explorado aquela liberdade, que Não, é ou uma não das termos mais. tido a coragem, termos tido medo, não é? Ou às vezes nem ter tido a noção, Ou porque nem aqui ter. também passa muito também esta coisa do corpo e da exploração do corpo, passa muito também pela sorte com quem nos cruzamos. É verdade. Isso é determinante para a nossa saúde sexual e física, e pelo grau de abertura, não é, que temos ou que não temos, e a nossa capacidade de explorar ou não explorar, porque passa muito realmente pela generosidade, pela liberdade, pela confiança, pela comunicação das pessoas com quem nos cruzamos, pelo cuidado, pelo respeito também, não é? De quem nos cruzamos, que é determinante pela forma como hoje nós tocamos em nós próprios e tocamos nos outros, literalmente no sentido físico, porque eu tive muita sorte ao longo da minha vida em cruzar-me realmente com pessoas ou livres, ou que não aplicassem muita pressão quando não era para ser aplicada pressão, ou que aplicaram pressão quando fosse preciso um bocadinho de pressão. Isso faz com que eu, pronto, que eu sinta, felizmente, uma liberdade muito fixe, e que reconheça isso depois nos outros, ou a ausência ou a falta. Portanto, É uma palavra barra conceito muito importante para ti, liberdade. sem dúvida absolutamente nenhuma, porque já senti muito a falta dela, porque senti-me em adolescente, senti-me muito, também
as minhas próprias características, senti enormes prisões autoimpostas por mim e pela minha adolescência e pelas minhas inseguranças e pelas minhas vontades e por aquilo tudo ao mesmo tempo e realmente aquilo que as pessoas mais velhas dizem, quanto mais avançam, mais livres se sentem. E eu tenho sentido isso muito porque... aí os americanos têm muito, pronto, se juntarmos essa coisa de, olha, eu sou assim, olha, aguente-se, amanhe-se, porque a última nós, aquela coisa muito gira que é, ninguém está a olhar para ti, mas ouço, se há uma coisa que a gente já entendeu que é tão gira e tantas vezes nos sentimos sozinhos por causa disso e acusamos a sociedade de fogo, mas ninguém repara, essa mesma informação é muito útil para, ninguém. Estás tudo a marimbar no melhor dos sentidos para aquilo que estás a falar, a fazer. Não és assim tão importante, não és mesmo nada ao centro. E quanto tu mais sentes isso, mais flow, mais free, mais livre. E depois é uma espécie de autogeradora que quanto mais livre estás, mais livre te sentes e mais livre te provocas. E assim, pronto, eu tenho assim exemplos bons de malta à minha volta que carregavam essa liberdade muito mais cedo do que eu e que era muito importante, foi muito importante para mim também olhar para ele da forma como eles geriam essa liberdade. Ivo, muito, muito obrigada por ter estado aqui. Adorei conversar Obrigado, contigo. Parabéns igualmente. Pela tua carreira fantástica, maravilhosa. Eu acho que este último trabalho é mais um fantástico, incrível que tu tens estado a fazer. E espero sinceramente que o Scorsese te ligue, porque quem está Pai, a tenho perder aqui o telefone, é ele. Está aqui o telefone, e está com som. Se eu ligar, eu vou logo. Quem está a perder é ele. Por isso, olha, um grande beijinho para ti. Beijinho, que corra obrigado. Tudo bem agora com este final e, acima de tudo, que corra tudo bem nas tuas folgas, que eu acho que bem mereces. Muito obrigado, querido, obrigado. Um beijinho obrigado. Muito grande. Beijinho, obrigado.